É, a gente criou essa página aqui, Dilson, é exatamente para colocar de alguma maneira aquilo que a gente acredita que seja a opção mais acertada para esse momento político em que a gente está vivendo, porque eu vejo que cabe. Eu não sou filiado a nenhum partido, mas eu percebo assim que a gente precisa, como cidadão, olhar a situação do Brasil no momento e se posicionar politicamente. A gente não pode ficar nesse olhando dois candidatos aí brigando pelo poder e não apontar nenhuma alternativa. Eu acho que essa é a tarefa, é a grande tarefa aí das pessoas que imaginam algo diferente, né? Eu vou só convidar aqui mais algumas pessoas, né? Só para a gente aumentar aqui a nossa audiência. Convidar aqui mais gente para poder enviar aqui o convite. Pois bem, Dilson, eu selecionei aqui alguns temas, né? Para que a gente pudesse ter uma conversa aqui, já que você é da área, né? Dos bancos. O Ciro acabou de lançar também um VT sobre isso. Uma inserção eleitoral, ele falando exatamente sobre a dívida, né? O quanto é desafiador para quem deve no Brasil hoje pagar as suas dívidas. Mas ele disse que vai exatamente tirar essa corda no pescoço das pessoas. Mas eu quero começar, primeiramente, lhe apresentando. Eu queria que você falasse um pouco aí de você, né? Um pouco quem é o Dilson Aquino, onde é que você continua no Banco do Brasil, é isso? Você trabalha, é um servidor do Banco do Brasil, é isso? É um bancário. É, na realidade eu sou empregado público, né? É, Empregado público. federal. Empregado público federal. O nosso regime é celitista, né? Não é Sim. o regime estatutário, né? Quem trabalha no ramo financeiro, por mais que seja uma empresa ligada ao governo, né, federal, aí é empregado público federal. Eu continuo no Banco do Brasil, sou militante na luta sindical, né? Sou do sindicatos bancários do Maranhão, né? E a gente realmente está preocupado porque os bancos lucram muito, né? Só o ano Exatamente. de 2021, os bancos lucraram aí na casa dos 132 bilhões de reais, né? E Você se refere a classe trabalhadora aqui. todos os Isso, bancos? todos os bancos no ano de. Não, os principais bancos, né? Os maiores bancos, né? No ano de Sim. 2021, né? E esse ano eu acredito que ultrapasse isso aí, né? Triplique, porque só os lucros do banco até agora foram exorbitantes, né? E a gente agora acabou de sair de uma. A gente acabou de sair Pandemia, né? campanha salarial, né? Em que os bancos não deram nem a inflação, né? Pasme, né? Foi, né? O acordo Caramba. que a gente conseguiu foi só 8%, né, de reajuste salarial. Não é aumento, é reajuste, até porque os bancários estão com seu salário defasado desde lá de Fernando Henrique para cá, né? Desde 94. A perca nos bancos públicos chega em torno aí de seus 30 e poucos por cento, né? E a gente, com a Central Única dos Trabalhadores, né, jogando contra a gente. Olha aí, cara, jogando contra os É trabalhadores, mesmo, porque não acredito. faz um acordo rebaixado, né? A Contrafe fez um acordo rebaixado, infelizmente, né? E a gente não conseguiu recuperar nem inflação. A gente já entra no acordo coletivo com perda, né? Já estamos perdendo. Sim. Então é uma coisa assim, um acordo bianual, quer dizer, o ano que vem a gente não tem campanha salarial, porque já está acordado, já o acordo já está sendo assinado, né? E, de certa Entendi. forma, a categoria perdeu, né? E isso não é só nos bancos, né? Isso é a nível de funcionário público, Sim. né? A defasagem do salário, né? Agora o salário dos Dos ministros militares aumentam, e né? dos ministros, dos Militar, militares, né? dos políticos, né? Dos políticos, Aumentando exatamente.
Não, do judiciário, acabaram de aprovar também o aumento do judiciário. Pois é, cara, vê aí. Aí diz assim, ah, não pode aumentar o. Não pode aumentar o salário do funcionário mesmo porque fura o teto, né? Pô, e furaram todos os tetos, cara? Agora. Não, essa medida eleitoreira, agora recente aí, de pagamento do auxílio para os caminhoneiros, do auxílio emergencial, que foi para 600, e mais ainda, ou seja, isso aí tudo vai sair fora do teto, eles vão furar o teto de alguma maneira, né? Porque essa conta vem para nós. Ela não vai fechar. Ela não vai fechar essa conta. Ela não fecha e nós vamos pagar essa conta, infelizmente, né? Lógico, o governo... na linha da pobreza, né? São 33 milhões aí, segundo as estatísticas aí, que estão na extrema miséria, né? Passando fome mesmo. E a gente nota isso, o pessoal tem que ver, a gente nota isso, que é toda hora a gente chegando pedindo coisa para a gente, pedindo dinheiro, pedindo comida, porque tem muita gente na rua desempregada, muita gente com fome, né? Verdade. Aí o interessante, nós estamos em crise, a inflação e tal, mas por que os bancos lucram? O que é isso? Como é que nós estamos em crise e os bancos estão lucrando bilhões? A Petrobras lucrou bilhões com esse aumento absurdo do combustível, né? Que agora eles deram uma aliviada aí para poder. É uma baixa para tentar ganhar o público. Exato. O atual governo dizer que está baixando o preço da gasolina, mas a gente sabe que não é. É artificial, né? De toda forma. É uma articulação para colocar o cara no poder, né? E essa conta nós vamos pagar depois. A energia já volta a subir aqui no Maranhão. Deu uma baixa, mas já volta. Já tem. Vai voltar, né, sinalização de aumento na conta de luz. Quer dizer, o povo brasileiro, o pobre, o trabalhador é que está pagando a conta, né? Exatamente. É isso. E a gente tem que acordar, né? A gente tem que acordar. E essa eleição, ela deve ser. Com certeza. Para a gente acabar com essa polarização, né? Exatamente. Criou a mídia criou, o sistema criou uma polarização para desviar o foco do real problema da população. E eu vejo que todo dia a mídia faz questão de tentar dizer que só existem dois candidatos. E não é bem isso. Eu vejo assim, de maneira proposital mesmo. Eu estava analisando isso aí, olhando a CNN, olhando a Globo, olhando o SBT, olhando os vários canais aí. Eles tentam polarizar de forma proposital. Edilson, eu queria queria pontuar assim, alguns temas que fazem parte da defesa que o Ciro faz durante a campanha. E eu coloquei como tema aí da nossa conversa, por que Ciro? Ele está diferente de outros candidatos. O Ciro está propondo um projeto, né? Está nesse livro aqui, o Projeto Nacional de Desenvolvimento, né? E aí, eu achei assim, muito honesto por parte dele, chegar e dizer assim, gente, eu estou pensando isso aqui para o Brasil. Né? Eu estou pensando isso aqui, vai doer em algumas pessoas, quer dizer, vai doer em alguém que nunca sentiu nenhuma dor, diga-se passagem, que é o caso dos bilionários, vai taxar bilionários, enfim. Ele tá propondo mudar, ou seja, investir pesado na educação e geração de emprego e tudo. Mas isso a gente vai abordar daqui a pouco. Então, eu queria entrar primeiramente nessa seara que você é da área, que é a parte dos bancos. Eu não sei se você sabe, mas o Ciro ele foi o criador da PLR, que é a Participação nos Lucros e Resultados. Essa PLR ainda existe? Ainda existe no sistema bancário? Ou no sistema existe, de modo geral? Existe. Nós, quem trabalha no ramo financeiro, nos bancos, recebe uma PLR. Ela não é igual, ela é desigual, né? Porque assim, quem está lá no alto executivo do banco, no topo, recebe
uma PLR bacana, né? E quem está aqui na base que recebe uma PLR que realmente não condiz, né, com a Entendi. realidade, né? Mas já é alguma coisa, se for analisado do ponto de vista Não, que antes não tinha não, nada, né? É exatamente, né? com certeza é assim, ajuda bastante, né? Mas não é o que Não é realmente o. representa. Poderia ser melhor, né? Os Poderia ser melhor, bancários né? reivindicam 25% dos lucros distribuídos de forma linear, né? Todo mundo ganharia um valor igual, linear, né? Mas não é assim, Entendi. né? É dividido por categoria, né? É a maioria que está no frente a frente ali, né? Que está produzindo lucro, quem recebe menos. Infelizmente é isso, Exatamente. né? E cá para Mas é nós é alguma coisa, né? o mais interessante é que o trabalhador bancário, aquele que atende todo dia lá as pessoas, é quem devia também receber um percentual bom, porque são eles que batem as metas, né? São eles que vão atrás do Exatamente, crédito, né? exatamente. Hoje em dia você trabalhar no banco, você inicia com salário baixo. Quem entra hoje no banco entra com salário baixo, né? E agora os bancos nos contratos eles não querem mais custear o plano de saúde, né? Querem tirar algumas vantagens que quem entrou lá no início. Na realidade, quem entrou antes de 98, que nós chamamos pré-98, né, tem mais vantagem de quem entrou pós-98, né? Quem entrou lá em 98 tem anuênio, né, tem outras garantias, o salário é bem melhor, né? Mas quem já entrou pós-98 já veio perdendo alguma coisa, né? E Entendi. infelizmente é isso. Muito bem. Agora vamos falar aí sobre uma outra proposta que o Ciro está querendo implementar no Projeto Nacional de Desenvolvimento, que é possibilitar que haja uma maior concorrência entre os bancos. De fato, existe hoje, o Ciro denuncia como um cartel dos bancos, né? Nós temos poucos bancos no Brasil. Eu fiz aqui, Edilson, uma rápida pesquisa. No Brasil inteiro, nós temos cinco grandes bancos, né? Os cinco maiores da América Latina são o Itaú Unibanco, Nubank, quer dizer, deixa eu dar uma olhada aqui. Qual é o banco mais poderoso do mundo, né? Esse aqui são o ranking dos mais poderosos do mundo. Mas calma aí, vou dar uma olhada aqui dos brasileiros. O Brasil tem. Eu queria até saber se confirma, porque eu estou olhando aqui uma instituição de mercado, né? Mas está dizendo aqui que o nome dela é Economática. São 466 bancos em diversas partes do mundo. O Brasil tem 24 bancos, segundo esse levantamento. Porém, aqueles bancos físicos, né, os maiores bancos mesmo do Brasil, são poucos. Você conta nos dedos, né? Nós temos o Itaú, nós temos o Santander, nós temos o Banco do Brasil, a Caixa, mas nós temos aí poucos bancos, dá cabo na mão, e você tem uma concentração de transações financeiras que, no levantamento do Ciro, no projeto nacional, que para escrever o livro, chega em torno de 86%, 85% das transações financeiras, e nesses cinco bancos, nos maiores. Na sua avaliação, realmente configura um cartel bancário aí? E assim, a proposta dele de quebrar, abrir para a concorrência o Banco do Brasil, seja concorrer com juro baixo, seja fazendo com que os outros baixem os juros para poder. Você acha que isso facilita o ambiente de crédito, de transações financeiras no Brasil também? Na realidade, os bancos federais, que são os bancos que eram para fomentar o desenvolvimento do país, né? Possibilitar que as pessoas peguem crédito com juro baixo, né? Principalmente as pequenas empresas, né? As pessoas físicas que peguem o crédito com juro baixo. Mas na realidade,
os bancos eles estão iguais. Né? Então, todos os bancos comerciais, né? Hoje o banco público está igual. Mesma taxa, praticamente. Exatamente, e as metas são as mesmas. Então, a gente pode dizer que configura isso sim. Né? É muito pouca diferença de um banco público para um banco privado para você pegar crédito. Né? Lógico que os bancos federais, com os incentivos do governo, né? Há uma possibilidade maior. Né? Mas, se a gente for equiparar em termos de taxa, está quase a mesma coisa. Né? As taxas já não tá. E a concorrência muito grande. Ah, existe uma concorrência entre os bancos, sim, né? Mas a gente nota que a taxa de juros estão aí quase que equiparada. Né? O grande problema, Eu estava vendo. Sim. Julimar, é que a população está endividada, né? É um Exatamente. número enorme de dinheiro, né? Hoje, principalmente as pessoas Exatamente. assalariadas, elas estão endividadas, né? Porque o custo de vida ele aumentou muito, né? O custo de vida aumentou muito, né? Hoje em dia, o pobre para ter uma casa, a casa própria, ele rala bastante para poder, né? Porque as taxas de juros são altas, né? Ele passa anos e anos pagando a sua vida inteira para você pagar a sua casa própria, né? É muito complicado aqui no Brasil hoje para o cara morar bem, né? Porque realmente a especulação no ramo imobiliário é muito grande, né? Então, Muito grande. hoje as casas estão caríssimas, né? Os valores são altos e as taxas não são baratas. Infelizmente, realmente a coisa está complicada. E assim, eu estava olhando aqui, só para dar a relação correta aqui dos bancos, os 8 bancos no Brasil que estão aí fazendo a, como diz o povo no interior, estão acoloiados, né? Estão ali praticando as mesmas taxas, né? Com juros muito altos. Temos o Banco do Brasil, a Caixa Econômica, Itaú Unibanco, Bradesco, tem o BNDES ainda, né? Tem o Santander e o BTG Pactual. Falar em BTG Pactual, o que que você achou de. E aí você que trabalha dentro, você sabe muito bem como é que funciona. Recentemente o governo entregou a carteira de recebíveis do Banco do Brasil para o BTG Pactual por 300 milhões de reais, 300 e poucos milhões de reais, sendo que é uma carteira de recebíveis de mais de 2 bilhões de reais. Assim. Essa é a denúncia que se faz, né? Exato. Esse banco ele pertence aí o Paulo Guedes, né? Que não poderia, essa Exatamente. negociação jamais poderia acontecer, né? Porque aí envolve interesses, né? Particulares. Aí não podia acontecer, mas Ele não aí foi podia vendido, comprar, sim. né? Não podia comprar, porque ele não pode negociar com o governo, que ele é um ente, né? Ele está lá, ele está Ele é um. representando, Exatamente. tá Ou seja, representando um ente informação federativo. privilegiada. Exato. Exatamente. Não pode. Isso aí foi uma negociação ilegal, né? E eu não sei por que que deixou isso acontecer, por que que não tem uma investigação, como foi essa venda, Exatamente. né? E outra coisa, uma carteira que valia muito mais, né? Um valor muito maior e vendeu a preço de banana. Mas na realidade, Preço de banana. esse governo que está aí, ele quer fatiar realmente as empresas públicas, vender a preço de banana mesmo. Não está interessado por nada. Quando fala em privatizar, você vai privatizar uma empresa que está dando lucro? E está dando lucro, né? O próprio governo se beneficia da empresa, né, que está dando lucro, você vai vender? Porque aí então há interesses de quem? Em vender uma empresa que está dando lucro, né? Fatiar uma empresa que está dando lucro. Aí dizer, ah, por causa da corrupção, por causa da corrupção, foi combate. Esse governo ele não se elegeu, não foi com o lema de combate à corrupção, né? A segurança e a Exato. combate à corrupção. E isso aí é uma corrupção clara, né? Isso aí está mostrando que foi uma corrupção caríssima, claríssima, mostrou na cara de Exatamente. todo mundo aí que é um governo que não tem nada de combate à corrupção, a corrupção está aumentando no país, né? E a gente precisa dar um freio nisso, né? O povo precisa acordar, precisa analisar,
né, saber em quem está votando, porque esse governo ele está aumentando a corrupção em mil por cento ou mais aí, porque em todo o lugar que ele põe a mão aí, a gente vê que tem corrupção deslavada, mostrar a presencial, né, e tal. E ele Exatamente. Coloca tudo aí em sigilo de 100 anos, né? 100 anos, sigilo, tudo vai para o sigilo, é verdade. Se não tem corrupção, por que, que vai dar sigilo, né? Sigilo no não cartão tem sentido, corporativo, né? Por quê? O que é isso? Né? Sigilo no cartão corporativo, por que 100 anos, se nós temos a Constituição, fala que tem que ser, as contas públicas elas têm que ser transparentes, o povo tem que saber aonde está onde tá se colocando o dinheiro dos impostos que o povo paga. É um país que paga o mais imposto do mundo, é o Brasil. A gente paga imposto em tudo. Né? E a gente não tem o retorno, não tem um retorno para a educação, não tem retorno para a saúde, não tem retorno para a infraestrutura. Né? É um país que com rico como é, e de dimensões continentais, é um país para estar realmente no topo. Né? Mas a gente continua um país de terceiro mundo, onde o país é rico e o povo, né, 1% da população detém a riqueza do país, enquanto o povo fica na miséria, né? Então, isso tem que acabar, o povo tem que acordar, tem que sair dessa polarização, ver que tem outros caminhos. A proposta, tem o Ciro mostrando essa proposta aí com veemência, colocando as claras como se faz, como se pode fazer para o país sair da crise, como se faz para ajudar o povo que está faminto, que está sem trabalho. A gente falou aí agora há pouco sobre o juro, né? O juro muito alto hoje no Brasil. E eu estava fazendo aqui uma rápida pesquisa sobre os juros. Rapaz, eu fiquei impressionado aqui. Essa informação é do dia 27 de julho agora de 2022. Está em vários sites, dentre eles o Poder 360. Os juros do cartão de crédito. Os juros no cartão subiram para 364%. Meu amigo, isso é uma exploração, né, praticamente. O crédito só avançou 0,8% em abril. Só para você ter uma ideia, o crédito. Então, não tem nada de crédito no país. Está parado, né? Se a gente for analisar do ponto de vista de crédito, cara, não existe. Aí eu te pergunto, o Ciro criou agora um projeto que ele, ganhando as eleições, ele vai implementar a chamada de lei anti-ganância. Porque hoje você compra um produto e o banco começa a taxar você, né? Você começa, se você atrasar uma prestação, você está ferrado. Porque começa juro em cima de juro. Exato. Começa juro, taxa de permanência, um monte de coisa. E aí o Ciro tá estabelecendo o seguinte... que a pessoa pagou aquela conta, ele pegou emprestado 100. Se ele pagou R$200, ele já quitou pela lei, ele não pode mais pagar aquela dívida, porque isso aí já é usura, já é uma coisa descabida. E como é que você percebe isso? Não, cara, quando você faz um financiamento, compra uma coisa financiada, você está pagando aquele bem ali 3-4 vezes. Só para te dar um exemplo, antes da pandemia, você comprava o carro mais barato, se eu não me lembro, era o Kwid, né? Da Renault. Sim. Era em torno de 33 mil. Vai comprar um Kwid agora, depois da pandemia? Quanto é que é? Estourou 70 tudo, mil. Realmente. 70 mil. Não existe mais carro popular. O pobre não pode mais comprar um carro, porque 70 mil é um assalariado que pode financiar. E hoje, financiar 70 mil, tu vai pagar aí uns 140 mil por baixo. Né? Então, é loucura. É loucura. É isso que a gente não entende, né? Como é que pode? Né? Antes da pandemia, aí os caras aproveitaram a pandemia. O que disseram as montadoras? Não, a gente vai parar a produção, a linha de produção, porque não tem insumo. Cara... formou uma fila de clientes querendo comprar carro, e os preços foram lá para cima, né? Quer dizer, não tinha insumo para montar carro, mas aí com a fila apareceu os carros. Aí você passa aí 2-3 meses para chegar o teu carro, e tu vai pagar o quê? O que tu pagava um carro, que pagava
60 mil, hoje tu vai pagar 90 mil. Isso financiado, ele vai duplicar o valor, né? Então não pode. Aí vamos para o básico, vamos falar para o básico, que é a cesta básica, né? Tu vai hoje no supermercado, tu vai comprar um litro de leite de 8,20, né? Cara, pode um negócio desse. Você vai comprar um quilo de carne hoje, você está pagando o colchão mole, você paga aí R$ 39,90, R$ 40 no colchão mole. Né, cara? Hoje você se assusta quando entra no... Outro dia eu vi pé de galinha para vender no supermercado, cara. Coisa que... Meu Deus! Pé de galinha. Eu fui fazer compra no Mateus, tinha pé de galinha lá. Um preço absurdo. Quer dizer, caramba, aonde é que nós vamos chegar, né? Aí onde deu vamos parar com tudo isso? Deu uma aliviada, mas não baixou, né? O leite está em torno aí de 7,9 o litro, né? Então tem muita coisa. O arroz subiu demais, e hoje está em torno aí de R$ 22 o saco de 5 quilos, né? O cara vai comprar para passar aí o quê? 15 dias com saco de 5 quilos, né, de arroz. É um preço absurdo. Hoje em dia você vai no supermercado e você se assusta, né? Você vai com R$ 100 no supermercado, você vem com duas sacolinhas e pensando o que foi que você comprou. É realmente... uma coisa... Tá aí, rapaz, o gás. Quem imaginou em comprar um gás acima de R$ 100? Me diz aí. Quem imaginou? Ninguém imaginava. Não, eu comprei gás aqui de R$ 130. Caramba! Isso é três vezes? É quase três vezes acima do quando o Bolsonaro assumiu. Ele pode fazer, pode dizer o que quiser sobre diminuição de preço aí, mas, cara, é três vezes mais do que o período em que ele assumiu. Isso é um absurdo. Aí se você for pegar o índice lá do IPCA, né, IPCN, esses índices que você vai pegar, eles camuflam a inflação. Né? Como é que a inflação, eles dizem que está 8,8%, né, a inflação, se você chegar no supermercado, teu dinheiro não dá para você comprar a cesta básica. Verdade. O salário mínimo não dá para você comprar uma cesta básica. Não dá para você passar 30 dias, né? Uma família não dá para passar 30 dias com um salário de R$ 1.212. Não existe isso. Não. Verdade. As pessoas estão passando fome, né? Entendeu? Se você tomar café, não almoça. Se almoçar... Os números oficiais dizem que são 33 milhões de pessoas que estão passando alguma necessidade no Brasil. Agora, quando você vai aquela que não consegue comer as três refeições por dia... Esse número vai acima de 100 milhões de pessoas. Então, assim, são pessoas que não estão comendo o necessário para sobreviver, assim, isso vai interferir na arquitetura do cérebro das pessoas, né? As pessoas nunca consumiram tanto remédio na atualidade como estão fazendo, porque as pessoas querem acabar com algum problema que estão passando financeiro, mas tomando algum remédio e acaba atrapalhando a vida dela em vez de ajudar. Então eu vejo assim que são as consequências desse desarranjo, né, da economia brasileira hoje. Eu queria que a gente falasse um pouco aí. Sim. Eu estive em São Paulo agora, passei 3 dias em São Paulo, do dia 23 ao dia 24 ao dia 26, e, cara, o número de famílias morando na rua em São Paulo, é verdade. Cara, muita gente ali é um problema muito sério. Morando mesmo na rua, morando com as suas barraquinhas, com suas crianças, morando por quê? E pedindo, porque não tem trabalho, não tem como se alimentar, né? Realmente de partir o coração. Degradante a situação, né? Degradante. Verdade. E aqui, a gente vem para uma cidade pequena como Caxias, que nós... Não temos aqui 200 mil habitantes, Caxias, mas em ver a quantidade de pessoas... Cresceu muito a quantidade de pessoas em situação de rua. Pedindo, batendo na sua campainha, pedindo, e a gente né, tem que ajudar, né? Não pode deixar, né? Tem que dar uma coisinha, né? O que a gente pode ajudar, a gente ajuda, porque a gente não vai deixar também, né, a pessoa bater na sua casa pedindo.
pedindo um alimento e você deixar a pessoa com fome se você tem um pouquinho também para dar. É realmente complicado, a vida está complicada. Exato. E eu estava olhando aqui, a parte que é que cabe à gestão municipal cresceu bastante a procura no centro pop, porque Caxias tem um centro que atende pessoas em situação de rua. É, inclusive com assistência psicológica e tal. A pessoa que chega lá, ele tem como comer em Caxias, tem como... aquelas questões básicas, né? Ele fica em frente à assistência social hoje. Então, a pessoa, ela toma café de manhã, almoça lá. Agora, assim, dormir, tem um local para a pessoa em situação de rua dormir, mas ela tem que chegar... Tem que ter um horário, né? Ela tem que chegar no horário, fica ali na Benedito Leite, inclusive. É uma casa que tem lá. E aí, assim, tem muita gente que não quer. Tem muitos deles que não querem respeitar o horário, aí não entra, né? Só pode entrar no horário determinado para poder começar a respeitar o mínimo, né? Mas a gente percebe que a maioria disso, é incrível aqui em Caxias, a maioria das pessoas em situação de rua que estão hoje aqui, elas são de fora. Se tiver... 5 dos que são atendidos lá no Centro Pop de Caxias é muito. O restante tudo é de fora. Então, assim, a gente vê... Tem gente que vem, aqueles venezuelanos que ficam ali em Teresina, eles vêm tudo para cá. Estão vindo para cá. Tem uma parte que vindo para cá para pedir mesmo, na rua. E tem gente que vem, traz e volta com eles. Eu estava olhando isso aí. Infelizmente, tem essas situações também aí, né? Mas eu já vejo um passo aí, o Ministério Público, inclusive, vai fazer toda uma... Ele está fazendo agora um estudo de levantamento da situação de pessoas em situação de rua em Caxias, junto com os órgãos municipais, e eles querem fazer uma força-tarefa com responsabilidade de todos, né? Todo mundo, todos os órgãos. Eu acho essa iniciativa muito interessante, pode ser que amenize um pouco mais essa situação, porque já foi objeto até de audiência pública na Câmara, né? Foi... tratado já. Nilson, agora, seguindo aqui, né, eu estava observando, ainda a gente falando sobre taxa de juros. Durante a pandemia, o governo federal era para dar uma ajuda às empresas, baixando o juro e oferecendo crédito. Porém, teve um crédito que foi ofertado, só que o povo não foi buscar o crédito, que era muito alto. A taxa de juros, muito alta. Então, a pessoa pegar um dinheiro, a busca pelo dinheiro foi menor do que o governo imaginava. Então, alguns pegaram, mas outros não pegaram. Porque para pagar é muito, muito difícil. A pessoa já estava debilitada financeiramente. E aí, só que eu fiquei sabendo também, a partir disso aí, a partir desse dinheiro que não era... que não era emprestado para as empresas, né? Eu fiquei sabendo, inclusive por meio do Ciro, e depois eu fui ver, tem uma tal de operação compromissada que o governo federal remunera o dinheiro que não é emprestado. Rapaz, quando eu fiquei sabendo disso aí, isso aí é roubo escancarado. E me parece que existe isso aí mesmo, né? No sistema bancário brasileiro, né? Eu não tenho informação, até porque a gente tem informação de tudo, né? A gente tem informação, sim, do crédito que veio para essa empresa, mas no primeiro momento, a linha de crédito, a taxa de juros, ela era bem atrativa, entendeu? O grande problema era a empresa estar habilitada para receber o crédito. Ora, se o crédito era para socorrer as empresas, como é que a empresa que está lá negativada não podia pegar o crédito? Exatamente. Eu não entendi. A empresa para o governo tinha que facilitar as empresas, né? Exato, mas aí não. Aí a empresa para pegar o crédito, ela tinha que estar lá bonitinha, né? Sem débito, sem estar com restrições cadastrais. Né? Mas aí, assim, como é que a empresa está precisando de socorro e veio o crédito, ela não pode pegar, porque ela tem uma dívida tem uma dívida lá. Aí, infelizmente, não. Aí, por isso que, se nem todo mundo pode pegar, né? E tal, mas também o crédito foi pouco.
Na realidade, não foi a que foi. É porque o primeiro crédito ele foi o capital era pouco. Então, as empresas que estavam mais organizadas, que estavam dentro Pegaram logo, né? do perfil, né, que se enquadrava dentro do tal, eles pegaram logo e muita gente ficou sem pegar. Essa outra linha de crédito agora, essa segunda parte desse auxílio aí, dessa ajuda, ela veio com a taxa de juros realmente um pouquinho mais elevada. Aí a Rapaz, pessoa pensa duas vezes em pegar. agora uma coisa que eu estava olhando aqui, eu acho assim um crime você abrir linha de crédito para quem é beneficiário do Auxílio Brasil, porque a pessoa já recebe um dinheiro para ela não morrer de fome. Aí você oferece um crédito para ela se endividar ainda mais, porque uma pessoa que pega 2.000, R$ 3.000, ela vai pagar, me parece que é 40%, pode comprometer até 40% do benefício que ela já recebe, que é de R$ 600, que não compra nem uma cesta básica direito. Então aí eu fico olhando assim, como é que o governo abriu essa possibilidade? Cara, isso aí é para lascar com quem já é mais pobre no Brasil. Porque a pessoa vai se endividar ainda mais. Daqui a pouco não tem nem o que comer direito. Não vai nem receber o benefício Não, todo, né? na verdade, não tem, né? Realmente fica complicado, né? Você já recebe aquilo ali que é pouquinho para você sustentar a sua família, aí você Exato. vai pegar um crédito maior, com uma taxa de juros maior, como é que você vai conseguir pagar, né? É Como pagar? complicado. É complicado mesmo. Tem umas coisas que a gente não entende, né, que esse governo está Rapaz, e o fazendo. juro é de 70, e me parece que o juro, não sei se é 70%. Cara, sei lá, é um Realmente é absurdo complicado. mesmo. É Absurdo. aquela coisa que eu te falei. O banco público é o banco público, a finalidade é justamente a essa aí, ajudar o desenvolvimento, ajudar as pessoas, né, criar o programas para ajudar as pessoas a se desenvolverem, né? Mas não, né, o banco público hoje está como um banco de mercado, entendeu? Não é mais Exato. aquela coisa, é banco de mercado, é concorrência, entendeu? Vê aí a Caixa Econômica, que é o banco 100% federal, que é o banco. Digamos assim, que é o banco das ações sociais do governo, né? Tudo, mas Exato. está como um banco de mercado também, né? Infelizmente, né? Visando também só, visando realmente só o lucro, né? Não pensa realmente em desenvolver, né? Tal. E o banco, e os governos querem acabar, né? Querem acabar com os bancos de desenvolvimento, querem acabar com o BASA, né? Aqui no Maranhão, o sindicato tem travado várias lutas, né, para não fechar agências do BASA, né? E já Exatamente. fecharam algumas, a luta é grande para não fechar a agência do BASA. E também a falta de funcionário no, dos bancos, né? Bancos públicos. Mas é incrível isso aí. O banco é o que mais fatura, mas cadê para investir no atendimento das pessoas, né? Concurso, não estão fazendo concursos para banco, né? E é complicado, né? Porque você, para atender uma demanda muito grande, nós temos aqui o exemplo do Banco do Brasil, que nós perdemos a agência da Volta Redonda, Exato. e em vez de absorver a mão de obra, não, os colegas tiveram que se deslocar para outras cidades para não correr o risco de perder o emprego, né? E a gente perdeu mais funcionário, então o quadro reduzido e a demanda muito grande para se atender, né? Então é complicado isso aí. Você vai em todos os bancos que você vai, em todo lugar, né? Só Caxias, em todas as cidades, filas e mais filas, e principalmente na Caixa Econômica, né? Filas e mais filas, o pessoal fica horas e horas no sol quente para ser atendido. Por quê? Porque a quantidade de funcionário não suporta a demanda, Não é suficiente, né? não é E aí suficiente, a agência é não pequena também, né, para atender a demanda tão grande também, né?
Aí vem a questão do adoecimento da categoria, né? Do empregado, né? Porque é uma pressão para cumprir meta, né? A pressão para o atendimento, e o colega termina adoecendo, né? E às vezes se afasta, passa tempo afastado do serviço, aí fica mais complicado o atendimento, né? Quando você tem um colega que não está de licença você tem que. O outro colega tem que fazer às vezes, né? Fazer o seu trabalho do outro. É complicado. Complicado essa questão. Eu falando aqui da. Que uma das propostas do Ciro, eu estou falando mais de economia contigo, que é mais a tua área, né? Que é trabalha no banco e tal. Mas uma das propostas é mudar o modelo econômico no Brasil, para poder fazer com que a educação, a saúde, tudo funcione. Você tem que tirar dinheiro de algum lugar. Mas para isso você tem que mexer no modelo econômico brasileiro, porque hoje as finanças do poder público, ela está indo toda para o sistema financeiro e não está sobrando nada para investimento. O Bolsonaro agora criou um tal de um orçamento secreto que dá 19, vai dar no próximo ano, na lei orçamentária que foi enviada, 19 bilhões de reais para o orçamento secreto. O que é o orçamento secreto? Ele é o legislativo executando. Eu nunca vi isso na história do Brasil. O legislativo tem o dinheiro na mão. Antes o dinheiro ficava na mão do executivo, mas ó, dos 25 bilhões que tem para investimento, 17 bilhões esse ano está na mão do Congresso Nacional. E quem distribui é o Arthur Lira, né? É triste isso. Mas a proposta do Ciro. O Centrão, é o Centrão, né? O Centrão que está mandando no É o governo do Centrão Bolsonaro. que manda. Então, assim. Realmente é. Primeiro, eu queria que você falasse aí também dessa excrescência. Como é que o orçamento é. O dinheiro é público e o orçamento é secreto. Como é que pode? Cadê a transparência? Essa aí é a questão da compra de voto para poder se manter no governo, né? Para tentar aprovar as suas propostas, né? Isso aí, infelizmente, isso é antigo no cenário político brasileiro, né? Questão de você comprar o voto do parlamentar e agora secreta, e é que ninguém sabe o que os caras estão fazendo com esse dinheiro, né? Realmente é uma forma de governar Eu acho que complicada, né? aumenta a Porque corrupção. E aumenta a aumenta a corrupção. corrupção e cria um rombo, né, nas contas públicas, né? Porque esses caras, Verdade. na realidade, essa verba aí, esse decreto aí, é para os caras poderem comprar as suas eleições, né? Porque nós sabemos que a Exatamente. maioria, nós sabemos que a maioria dos parlamentares, eles compram as suas eleições. São milhões gastados em eleição. A gente sabe disso aí, a gente sabe que os contratos são compra de voto, que aquele cara que está contratado lá, ele está obrigado a votar naquele lá que lhe deu o contrato, né? Naquele vereador, naquele deputado, né? Naquele pretenso candidato a prefeito. Então a gente tem que ter muito cuidado com isso, porque o que vai acontecer com isso aí? Vai sufocar o serviço público de contratados em detrimento das pessoas que estudam, faz o concurso público, estão lá para prestar o bom serviço e sabe que não tem condições de prestar o bom serviço pela deficiência que tem, né, da administração com o ente público. Infelizmente é isso aí. E o povo tem que acordar. É por isso que a gente tem que sair dessa polarização, que a gente tem que buscar novos ares, a gente tem que buscar novas pessoas com novas ideias, com proposta, né? Você não pode votar em nomes, em partidos, tem que votar em proposta, né? E votar Exatamente. naquilo que o cara está apresentando ali, que a gente possa cobrar depois, né? Também só votar no cara, o cara coloca uma proposta aqui, você vota nele e esquece de cobrar o que ele prometeu de fazer em prol do povo, né? Não é de interesse próprio. Eu estava olhando no caso dos candidatos à presidência da República, por exemplo.
O Lula não quer propor nada. Ele disse que primeiro quer ganhar as eleições para depois dizer o que, que ele vai fazer. Depois, o Bolsonaro, ele não fala de nenhuma proposta. Ele tenta dizer que fez alguma coisa, porém os números estão aí dizendo que a economia não reagiu. Eu estava vendo aqui que o Ciro está propondo taxar as grandes fortunas que não pagam imposto no Brasil hoje. Por exemplo, quem ganha acima de 20 milhões de reais, ele está querendo taxar. Ele fala lá que é a pessoa que ganha acima de 20 milhões de reais, não é muita gente, são 58 mil pessoas no Brasil. Ele fez um levantamento. Olha só o tamanho do absurdo, né? Só 58 mil. É um bairro de Caxias, né? Se a gente for analisar. Então, assim, vamos pegar aqui. Isso significa que a pessoa vai pagar 50 centavos a cada 100 reais dessa grande fortuna. E com isso ele vai arrecadar 60 bilhões de reais que vai investir na educação. Então ele tem um projeto que é para investir pesado em educação, mas ele tem que tirar dinheiro de algum lugar. Mas nesse caso aqui, ele quer manter, com essa providência aqui, aquele renda mínima. Eduardo Suplicy, que vai ser de R$1.000 na proposta do Ciro, né? Então ele diz que vai acoplar os benefícios do BPC, do Auxílio Brasil, e vai aumentar a renda da família para que cada família brasileira ganhe acima do que é considerado legalmente linha da pobreza. Para fazer parte da linha da pobreza, uma família tem que ganhar hoje R$ 417. É o número oficial. Então, se você ganha menos do que isso, você está dentro da linha da pobreza. Legalmente falando, né? Economicamente falando. Então, O que o Ciro faz? Ele está dizendo que vai criar um renda mínima de R$1.000. A família que, pegando todos os membros da família, dividiu o dinheiro que a família ganha. Digamos que a família ganha R$700. Divide, se a pessoa tem três pessoas dentro de casa, divide 700 por 3, não vai dar 400, né? Então, o que ele vai fazer? Aumentar o dinheiro até cada membro da família ganhar acima de 417 para poder sair da linha da pobreza. Então ela respirou ali, saiu da linha da pobreza. O objetivo é esse do programa. Por isso que ele quer botar na Constituição que ninguém no Brasil ganhe menos do que R$417 para viver, né? Que é enquanto ela arruma outra coisa. Para isso ele vai criar os 5 milhões de empregos que ele está prometendo. Reativando as obras paradas, são mais de 14 mil obras e tal. Aí eu te pergunto, sobre a taxação de 20 milhões, de quem ganha acima de 20 milhões de reais, é uma medida importante na tua avaliação? Com certeza, né? Até porque quem mais paga imposto, ou quem paga imposto nesse país é pobre. Rico não paga, rico encontra alguma coisa, alguma forma de sonegar imposto. O próprio presidente disse que sonegava, né? Pois é. Não, o cara comprar. Assim. Fazia tudo para não pagar o imposto. Pô, ele comprou, cara... comprou imóveis com dinheiro vivo. Isso quer dizer que ele não pagou o imposto. Né? Exatamente. Então, assim, se o cara foge, o próprio presidente foge de pagar imposto, né? Então os ricos desse país não pagam. Quem paga imposto somos nós. Você que paga imposto numa caixa de fósforo que você vai comprar, já está embutido o imposto ali, você tem que pagar, não tem como. Né? Se você recebe um pouquinho mais, você já tem que declarar imposto de renda e você paga imposto, né? Então, é complicado nesse país em que a classe trabalhadora, os pobres pagam imposto e o rico não paga imposto, né? O rico não... Exato. Porque quem produz a riqueza são os trabalhadores, são os pobres, né? Os ricos, eles detêm a riqueza que a gente produz, né? Que os trabalhadores produzem, né? Então, infelizmente, é isso, né? Tu vê aí os ricos é que têm os melhores financiamentos. Tu vê agora para o agronegócio, o governo liberou 240 bilhões para o agronegócio. Né? Um dinheiro que eles pegam aí, pagam um juro bem pequenininho. Né? Baixo, mas, aliás, o agronegócio não paga imposto no Brasil, né? Não paga o ITR. Exatamente. Foi
comprovado aí que eles não pagam imposto, né? Quer dizer, exatamente. Aí quem paga imposto é quem está aqui na ponta, né? Quem ganha menos, é que paga. Pô, cara, mais, eu fiquei paga. Abismado. Fiquei abismado quando eu fiquei sabendo que o cara que compra um iate, que compra um jet ski, ele não paga IPVA do jet ski. Então, assim, você compra uma moto aqui. Você compra uma moto, você paga. Compra um carro, você paga. Mas, não, mas o cara que tem um iate, que tem um avião, ele não paga. Poxa, por que, que o cara lá não paga? E o Ciro vai cobrar deles. Se eles podem comprar um avião, eles podem pagar o IPVA deles, não pode não? Pode. Exatamente. O rico tem que pagar, sim, o rico tem que pagar os impostos, porque são milhões que os grandes ricos lucram nesse país. Exatamente. E não pagam imposto nenhum. A gente, quem paga o imposto é a gente quando vai comprar o arroz, quando vai pagar a conta de luz, quando vai pagar a conta de água, tudo tem imposto, tem embutido imposto ali, a gente paga tudo. Sim. Quando vai pagar o IPTU, né? O IPTU é assim, você vai pagar por uma coisa que é tua. Tu compra um imóvel, exato, paga as taxas e tudo, e você passa o resto da vida pagando IPTU. Pagando ainda. Quer dizer, o imóvel não é teu. Né? Exato. Aí, para onde vai esse dinheiro? Né? Você paga a taxa de iluminação pública, onde que o governo, nós, poxa, temos aí fontes de energia renovável, como energia solar e tudo e tal, e a gente ainda está pagando taxa de iluminação pública e a gente vê a cidade no escuro, né? A gente vê várias cidades do país, lugares no escuro, e o povo pagando, a gente paga taxa de limpeza pública, né? Tudo bem, até aí eu concordo, você colocou seu lixo lá, né? A prefeitura, exato, vai lá... Alguém tem que recolher, né? Nesse ponto aí eu concordo. Mas pagar IPTU, eu já comprei imóvel, eu paguei TBI, paguei as custas cartoriais quando eu comprei meu imóvel, eu vou ter que pagar IPTU o resto da vida? Eu acho que isso, entendeu? Cobre de que... Eu acharia interessante criar uma lei assim, quem tem mais de um imóvel. Né? Entendi. Quem tem mais de um imóvel aí paga nos outros imóveis. Agora quem tem IPTU, só um, né? Correto. Porque é aí o cara tá. Exatamente, porque o cara tá. Ele tá fazendo negócio com os outros imóveis, alugando, tá ganhando dinheiro. Então, que seja taxado aqueles que têm mais de um imóvel. Mas quem tem um imóvel, que tem uma casa só para morar, né, vai pagar IPTU para quem, meu Deus? Né? Vai pagar o resto da vida. Negativo. Quando você vai vender seu imóvel, você tem que pagar a taxa de transferência. Entendeu? É tanto, exato, imposto, tanto imposto, que a gente fica, né, em realmente uma coisa que a gente não entende nesse país. Dilson, a gente já está quase finalizando. Eu vou fazer uma última pergunta aqui relacionada ao que você falou, que a população está endividada, né? E aí, uma das propostas do Ciro é tirar o nome das pessoas do SPC. Muita gente não está conseguindo pagar as dívidas porque tem muito juro, né? E a ideia dele é renegociar as dívidas. Muita gente achou que ele ia tirar dinheiro público para pagar a dívida das pessoas. E não é isso que ele vai fazer. Ele vai fazer o Estado brasileiro ganhar dinheiro renegociando a dívida das famílias. Por quê? Porque a pessoa, ela vai pagar a dívida quando ela faz a negociação. Hoje, por exemplo, mais de 60 milhões de pessoas estão com o nome no SPC. Então, qual é a ideia dele? Pegar, por exemplo, se a pessoa deve 4 mil reais, e às vezes 3 mil é só juro, né? Então, se 3 mil é juro, ele vai picar os mil reais, que é realmente da dívida, a empresa vai ter que abater os juros em 90% ou até 100%, e aí para poder vir primeiro, né, para poder negociar, porque tem muita empresa aí que tem um monte de gente endividada que não consegue pagar. Então a ideia é que elas ofereçam o maior desconto. Então aí, quando chegar nos mil reais, aí ele vai dividir, ele entra com o banco público, né, para bancar uma divisão desses mil reais, e a pessoa vai pagar em parcela, 10 parcelas, por exemplo, 15, ou 15 parcelas, até ela quitar a dívida dela. E vai dar, a ideia dele é criar também fazer com que a pessoa tenha um curso de educação financeira, para não voltar a dever.
De novo, né? Não, isso é importante, cara. Mas a gente tem que ver, essa medida é interessante, vai ajudar muita gente a sair realmente E reativa também o cerrasco, do crédito, né? SPC, as pessoas vão voltar ao crédito, vão voltar a ter crédito, né? Mas é importante realmente uma educação para a pessoa se reorganizar, Reorganizar. né? Financeiramente, Porque senão a porque pessoa vai se endividar de novo, né? Porque é questão do consumo, né, cara? É o consumo. É Exato. as pessoas, o brasileiro é muito consumista, existe, né? Isso Então, mesmo. e o mercado precisa do consumo. O Com mercado certeza. precisa. Então, Se não tiver porque assim. consumo, o mercado. Exatamente. Mas é exatamente pensando nisso, porque uma das formas de reativar a economia brasileira é pelo consumo das famílias. Mas se as famílias estão endividadas, como é que elas vão consumir? Aí você tem que entrar com educação e negociar a dívida dela. Senão, pô, olha só o tamanho do mercado que está aí travado por 60 milhões de pessoas, é muita gente que estão deixando de fazer uma compra ali ou construir alguma coisa porque não tem como. Ela já liquidou tudo, ela já está endividada até o pescoço. Tá Mas o grande sobrevivendo. problema é mas o grande problema justamente é o preço das mercadorias, né? Exato. É o custo de vida, é o elevado custo de vida, né? Que as pessoas, tem gente que está se endividando no cartão de crédito para comprar comida, pô. É verdade. Infelizmente é isso. O cara está usando o cartão Isso. de crédito para comprar quê? Para comprar comida. Aqui não é o correto. O cartão de crédito não é para isso, né? Mas tem gente que não tem outro caminho, vai usar o limite do cheque especial, vai entrar no limite, tá bolando a dívida, vai que na realidade uma bola de neve. As pessoas estão se endividando no cartão de crédito para comprar comida, porque o custo de vida aumentou demais, o preço da cesta básica está elevado, né? E as famílias não aguentam, né? Com salário baixo, né? Quer dizer, Verdade. estagnou o salário e o alimento aumenta, né? A maior dívida, se você for analisar o cartão de crédito, é alimento, né? As pessoas fazem o supermercado no cartão de crédito, vai bolando, porque tem que comer, tem que alimentar a família. Aí vão buscar onde, né? O salário baixo. Tem que estar fazendo isso aí, está rolando a dívida com cartão de crédito. Infelizmente, é E um aumentando, buraco e aí negro aí. aumentando Exato, problema para ela, né? é um buraco negro. É verdade. Gilson, eu queria agradecer aí, viu, pela tua disponibilidade aí. Eu acho que a ideia é criar uma corrente de opinião para que as pessoas conheçam um pouco mais, né, das ideias, né, que o Ciro está defendendo, que eu acho que ele é uma alternativa importante aí para esse cenário. Hoje, se a gente observar, os dois candidatos da polarização não estão propondo nada, né? Eles não estão fazendo o debate que o Brasil precisa fazer, que é as famílias estão endividadas, a insegurança também, porque não há investimento na segurança pública, não há investimento em educação, não há investimento em nada. O governo está na mão do Centrão, na mão do Congresso, e assim, de propósito mesmo, porque ele sempre foi de lá, né? O Bolsonaro sempre foi do Centrão, eu acho que a gente tem que tirar esse cara daí, porque ele não está fazendo bem para o país, né? A população. Julimar, sobre a segurança pública, eu queria só tocar no ponto que se criou uma ilusão de que o cidadão pode Comprar fazer uma sua arma, né? autodefesa, né? Fazer Exato. sua autodefesa. Isso aí é errado. É dever do Exatamente. Estado, né? Nós pagamos imposto para o Estado, né, nos dar a segurança. Já Nos dá pensou? Não vamos segurança. voltar, não vamos voltar ao Faroeste, né? Né? Vamos Não voltar faz sentido. vamos voltar lá aquele período de que não tinha lei nenhuma, que era botava a arma na sua cintura e fazia sua própria lei. Não existe isso. Verdade. A gente vai criar um clima de insegurança maior ainda, né? Porque aí o cara com a arma na mão não vai respeitar ninguém, né? Ele Exatamente. vai Então, é o que está acontecendo. Agora mesmo teve um caso lá que o cara lá na igreja, lá é o pastor fazendo a campanha política lá, e o cara discordou, né, que não era o momento, não era o local, e foi alvejado, né, Alvejado dentro da igreja, né?
dentro da igreja por um elemento que estava lá armado e me parece até que era policial. Onde é que nós vamos chegar? Quer dizer, até para a gente omitir a opinião da gente, o cara está armado lá, não gostou da nossa opinião e atira na gente. Né? Quer dizer, que democracia é essa? Que segurança Exatamente. É essa? Como é que, né? E não existe a autodefesa. O Estado está lá na Constituição, que é dever do Estado, né? Manter, dar segurança ao cidadão. Não é o cidadão fazer sua própria segurança, não existe isso. Né? Eu vou pegar e comprar arma para mim, para minha esposa, para meu filho, né? E sair na rua armada. Não existe isso. E essa é uma das ideias que o Ciro defende, exatamente isso, é de que você tem que investir nas forças de segurança do Estado, aparelhar melhor o Estado com inteligência, com efetivo policial. Inclusive, ele cita que a Polícia Federal hoje tem 12 mil pessoas no máximo. 12 mil pessoas não faz segurança no Brasil. Uma Polícia Federal que deve cuidar da investigação de muitos crimes. Então, assim, a ideia é reforçar essa é a ideia que o Ciro traz. Reforçar o efetivo, investir mais na inteligência policial e também na integração das polícias. Mudar também, no caso onde há, por exemplo, no caso de favelas brasileiras, onde há, às vezes, o policial, ele tem que voltar para casa, por isso que há a conivência com o crime. Então, a ideia é mudar o distrito da culpa. Então, se a pessoa foi presa num lugar, ela vai ter que registrar num distrito diferente daquele que o policial está, porque senão é capaz dele começar a ser perseguido, né? Então, você põe um distrito diferente para fazer operações em outro lugar para não ficar perto do policial que mora naquela região. Então, assim, a ideia até nisso o projeto do Ciro pensa. Mas a ideia é essa aí mesmo. Quem tem que ter arma no Brasil é a polícia, para garantir a segurança da população, não cada pessoa com arma, senão daqui a pouco o trânsito vai virar uma praça de guerra, né? É isso aí. Mas realmente, aí, nós já estamos vivendo isso, né? Estamos cidadãos aí com arma. A gente já tem até receio de falar... Discutir alguma coisa, é verdade. Discutir. Você tá, às vezes o cara vem na contra... Já aconteceu comigo, o cara vem na contramão, eu vou buzinar pro cara para avisar que ele tá na contramão, e ele sabendo. Mas para alertar que ele pode provocar um acidente, o cara manda a gente ir para aquele lugar, ameaça. A gente tem que ficar caladinho. Quer dizer, o cidadão de bem hoje tem que ficar caladinho lá, ver as coisas erradas, porque se for falar, ele é escado ser alvejado, não voltar para casa mais. É complicado, meu Deus do céu. Tem que botar uma coisa diferente no lugar aí, porque eu acredito muito que vai haver, só para a gente finalizar, né? Vai haver uma mudança, porque assim, 37% da população está indecisa, a rejeição do Lula e do Bolsonaro são grandes, o Ciro acabou de crescer 15%, ele cresceu 8% agora entre os jovens, ele saiu de 8% para 15% entre os jovens, é muita coisa na minha percepção, e tem 30 dias de campanha. Então, num cenário onde a maioria da população está indecisa e tem gente que vai votar no Bolsonaro hoje, está dizendo que só vai votar no Bolsonaro porque ele pode vencer o Lula, tem 9 ou 10% de que vota no Bolsonaro dizendo só vou votar nele porque ele vence o Lula. Porque eu não quero que o Bolsonaro, que o Lula volte. Aí tem 17% que vota no Lula, dizendo que ele é o único capaz de vencer o Bolsonaro. Então, essas pessoas também estão indecisas. Por isso que a maioria do povo está indeciso. Ela não está definida. E isso é nessa crença aí que eu acredito que o Ciro pode virar o jogo. Na realidade, o eleitor brasileiro ainda ele não sabe escolher. O cara vai escolher um porque vai vencer o outro. Não, acho que não é por aí. Você tem que escolher não a melhor proposta. A melhor proposta. O cara... Chegaram para mim e disseram assim, mas o Ciro não ganha. Eu disse assim, rapaz, eu não estou votando quem está, eu não estou votando em piloto de Fórmula 1, quem está na frente, não. Exatamente. Eu estou votando em proposta. O que eu quero é o melhor para o país. Não é quem está lá na frente e tal, não. Eu não voto em pesquisa. Porque pesquisa, para mim, é um indutor, vai induzir a pessoa a votar errado. Eu Exatamente. Não voto em pesquisa, eu voto em proposta. Né? Eu voto em proposta. A gente tem que ter ciência disso. O eleitor brasileiro tem que ter ciência que nós temos que votar em proposta, não em quem está
na frente, porque não é corrida de cavalo, não é corrida de Fórmula 1. Exatamente. É a vida da gente que está em jogo, entendeu? É o trabalho, é o emprego, é a educação, é a saúde, é a alimentação, entendeu? É a segurança das famílias, a segurança dos nossos jovens, entendeu? É tudo isso que está em jogo. Não é corrida de Fórmula 1 para você votar quem está na frente, você tem que votar em proposta. O povo tem que estar ciente disso, colocar na cabeça que não se vota no candidato porque ele é bonito, porque ele tem mais dinheiro, porque ele está na frente nas pesquisas, não. Porque ele tem mais cartaz, porque ele tem mais outdoor, porque ele tem mais carro, não. A gente vota naquele candidato que traz a proposta, que há a possibilidade de se concretizar aquelas propostas, né? Não é votar por votar, porque vai... Ah, vou perder meu voto. Não, você vai perder seu emprego, você vai perder a sua segurança, você vai perder a sua saúde, você vai perder a sua educação, entendeu? É isso que você tem que pensar. A gente tem que votar em proposta. Hoje aí não está mais naquela coisa de você votar em partido A, B, C, ou político A, B e C, não. Você tem que votar em proposta, naquela proposta que é viável, que há a possibilidade de se transformar na sociedade, de o pobre ter as três refeições na sua mesa, de o pobre ter condições de estudar e chegar a uma faculdade e se formar, do pobre ter condições de comprar o seu imóvel para dar mais conforto à sua família, de o pobre ter a possibilidade de ter um emprego para ganhar o seu sustento com o próprio suor. É isso que a gente tem que pensar. O povo tem que acordar para isso. Se a gente não acordar, a gente vai continuar errando e o fim é trágico, é triste. São 33 milhões de pessoas na extrema pobreza nesse país que a gente, nós, como eleitor consciente, somos responsáveis por isso. A gente tem que transformar dessa forma, votando consciente. Maravilha. Dilson, obrigado aí pela tua disponibilidade. Eu acho que eu vou passar a receber mais pessoas aqui. A ideia é que a gente faça essa página até o dia da eleição. Eu vou estar falando aqui por essa página, porque a gente tem que botar um debate diferente, botar as ideias do Ciro para rodar esse Brasil aí, porque as pessoas precisam saber mais sobre o que o Ciro pensa e o que ele está propondo para o Brasil, né? Tem muita gente, às vezes eu digo para os colegas, rapaz, olha, tem muita gente que vota no Ciro, mas não está se manifestando. E tem muita gente que chega para mim e diz, rapaz, eu até queria votar no Ciro, tem boas propostas, e diz assim, rapaz, põe vote. Vote. Não tem isso, não vai votar aqui. Não, mas pode ser, não vote. Ele só vai ser eleito se você votar nele. Né? Com certeza. As propostas só vão vencer se a gente votar. Não adianta você... Primeiro turno. Votar nele. Primeiro turno, a gente tem que votar naquele que a gente acha que é a nossa melhor proposta. A melhor proposta é que é primeiro turno. Exatamente. E tendo um segundo turno, a gente vê quem é que vai para o segundo turno. Quem é que é, exatamente. Mas primeiro tem que votar naquela que a gente acha que é o melhor. Exatamente. A gente tem que sempre querer a melhor proposta, né? Não é o melhor, né? O melhor político, o melhor partido. Não é o ideal, proposta. É ideal. A gente sabe que o ideal está longe do ideal, mas é aquilo que dá o hábil caminho. É o que está ali. Exatamente, é aquilo que se apresenta como a melhor alternativa. Dilson, obrigado aí para você, meu amigo. Obrigado e vamos para frente. Vamos botar esse. Nós estamos aqui, botar esse projeto para. Se precisar, pode chamar novamente aí, que a gente está aqui para discutir outros temas que não deu tempo de discutir. Na hora. Viu? Beleza e tal. Valeu, Dilson. Boa noite, obrigado.